Salve galerinha do canal, Marcinho Mecânico aqui. Galera, tô aqui com uma roçadeira importada, uma grande aqui. Ela tá fazendo um barulho por cima, ó. E tá bem ruim pra pegar, galera. A gente vai ver o que tá acontecendo com ela aqui. A gente trouxe pra gente dar uma ajeitada aqui. A gente vai desmontar aqui e ver o que tá acontecendo por dentro aqui. Entendeu, galera? Eu acho que pode ser que ela saiu do ponto, alguma coisa assim. Deixa eu pegar a chave aqui. Deixa eu abrir ela aqui, galera, pra nós ver se tá no ponto, porque o motor tá fazendo um pouquinho de barulho. Ó. Ó. Na hora que você puxa a cordinha faz um barulho estranho. Vamos ver o que aconteceu aqui. Vamos tirar aqui. Vamos arrancar esses 4 parafusos da frente aqui. Tirar esse daqui, galera. O que eu tenho que fazer? Ó. Vamos ver o que aconteceu. É bem comum, galera, essas máquinas para estragar a chaveta. Essas grandonas. Da importada aí. É bem comum. Os parafusos engarrados aqui, galera. Saiu. Vou tirar isso aqui. Ela tá bem suja essa máquina. Parece que estava jogada dentro. Estamos montando aqui e vamos ver o que aconteceu, né, galera? Os 4 parafusos aqui já dá pra fazer o volantão da bicha. Tá aí, galera, já temos a visão aqui do volante, da embreagem. Uma leve folguinha na parte de baixo. Deixa eu abrir mais aí, galera. Creio que não vai ser ali, eu vou pegar minha maquininha aqui. Vamos abrir ela, o motor inteiro, para nós termos uma ideia do que aconteceu. Tá fazendo um barulho aqui. Que vai até ruim ligar ela do jeito que ela tá aqui. Se tiver alguma coisa estragada, já é perigoso acabar de ferrar o resto. Parafusadeira, essas máquinas bem boas pra montar. Parafusadeira, né? Show de bola. Agora os 4 em cima aqui. Está roçado, hein, galera. Rapaz, foi colado. Certamente alguém meteu uma cola brava aqui. Já para uma cola violenta aqui, galera. Não vai sair, né? Tem um aqui que tá bem agarrado. Criado. Tá aí, ó. Tá doido. Meteram uma cola violenta aqui, galera. Cheio de cola. Vou tirar agora que já deve sair. Tirar a descarga agora. 2 parafusos do lado aqui. Galera, desculpa. Fico meio concentrado quando eu tô desmontando aqui. Mas quero desmontar pra mostrar aqui. Ver se eu acho vocês aqui. O barulho que ela tá fazendo. Ela tá fazendo esse barulho e não tava pegando também não, galera.
Ela tem uma folguinha na parte de baixo do motor aqui, a gente já viu, mas... Galera, eles puseram cola violenta nesse trem. Tá tudo colado, é. Escreve. Hein? Não tá agarrado. Cola pura. Os pedaços de carvão começou a soltar aqui, galera. Daqui da crosta, ó. Bem carbonizado, ó. Esse pedacinho aqui, ó. Vou virar a câmera depois. A cola que eu quis pôr, ela chegou a escorrer aqui, ó. Já que não tinha junto, deixava pôr essa cola. Os anéis aqui tá tudo, aparentemente, tá tudo certinho. Ela não tá pegando, galera. Puseram. Fizeram adaptação aqui, galerinha, ó. Puseram os parafusos do tanque aqui, ó. Doidaram, mudaram a rota aqui. Puseram os parafusos do tanque bem aqui, ó. Galera, pra mim tirar a embreagem aqui, tirar os negócios, eu gosto de prender no torno aqui, ó, o volante. Eu não sei se vai dar pra filmar pra vocês verem aqui. Eu vou mudar a câmera aqui, ver se eu consigo filmar eu no torno ali. Pra vocês verem eu tirando o volante, como que eu faço pra tirar aqui. Valeu? Agora eu vou sacar a embreagem. Vou sacar a embreagem aqui. Travo o volante, eu tiro a embreagem fácil aqui, ó. Tudo colado, galera, essa máquina. Apertado pra caramba, colado. Pra que passar tanta cola assim. Essa máquina vai revisar ela, galera. Agora a chave ali tá todo ferrujado, galera. Por dentro, essa máquina deve ter ficado dentro d'água. Arrancou. Ah, porra, como tá? Se dá pra ver, tô ferrujado. Não vai dar pra ver 100% não. Do foco. Aí agora, galera, depois que eu tiro aqui, eu pego o martelo, dou uma batida ali no eixo, bem no centro dele certinho. Já tá tudo no torno. Que aí não... Já solta aqui, ó. Sem problemas. Já arrancou. Aí, galera, descobrimos aqui certamente um vazamento. Já. Que já ia desmontar mesmo, mas o bom é fazer um teste de tanquedade, se for o caso aqui, ó. Olhar vazamento. Essa máquina certamente já foi mexida na parte de baixo do motor. Eu vou mostrar pra vocês aqui, galera. Vou mudar a câmera aqui. Então, galera, certamente esse retentor aqui tá com vazamento. Ela tem uma folguinha na parte de baixo. A gente vai ter que revisar tudo aqui e montar. E ela tá fazendo um barulho também. Por dentro do motor, na hora que você puxar, eu vou ter que ver aqui se é o rolamento aqui que está com problema, se é o de baixo. Você puxava a corda, que barulhão. A gente tem que conferir tudo direitinho. Aqui, ó, se caso você não tiver o teste de tanquedade, eu tenho o teste de tanquedade aqui. Mas se caso você não tiver e quiser fazer um teste, ver se tá vazando, eu vou explicar você como é que você faz. Você vai vir, joga uma gasolina aqui dentro, se a gasolina vazar, tem vazamento. Entendeu, galera? Tá aí, galera, pra você ter uma ideia, ó. Enchi de gasolina, porque eu já desmontei a máquina. Vocês podem ter uma ideia. Tá cheio de gasolina aqui. Aí agora a gente vai pro lado aqui, galera, ó. Você pode ver que a borda do retentor tá toda melejando, ó. Isso aqui daqui uns minutinhos vai estar todo molhado, porque tá vazando. O vazamento ali, constante.
Esse retentor dela ali tá vazando nas beiradas ali. Aqui assim, ó, em cima, ó, não tá vedando 100%. Eu dava pra ver que tava meio úmido aqui. Mas vocês podem ver que ela vai só merejando cada vez mais, ó. E assim vai. Pra vocês terem uma ideia que tá só vazando. Aí você já pode trocar o retentor. Essa aqui eu vou dar uma lavada, uma limpada nessa bomba. Olha, essa máquina. E dar uma revisada nela. Tirar esses carvão, limpar tudo. Trocar esse retentor. Pra depois falar pra depois terminar de ajeitá-lo pro cliente aqui. Já sabemos que tá vazando aqui. O barulho, galera, eu vou ter que conferir direitinho o pistão aqui, se tem alguma folga, algum rolamento quebrado. Vou ter que conferir tudo direitinho. Mas daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês a montagem. Depois dela lavada, tudo direitinho. Mostrar pra vocês, eu montando ela. Pra ver se nós tiramos esse barulho. Eu achava que o barulho, pelo que o barulho que tava fazendo por dentro, pudesse ser a chaveta aqui. Mas não era. O mais mesmo é dar uma revisão na bichinha. Valeu, galera. Vamos tirar, eu vou tirar a tampa do outro lado ali pra mim ver. Aí, galera, depois de lavado, como que ficou? Lavamos o pistão aqui. Lavamos, tiramos o carvão aqui. Damos uma descarbonizada boa. As pedaços de junta aqui eu já rapei tudo. Aqui também tinha muita cola junta. Rapei, descarbonizei o cilindro. Bem descarbonizado. Tiramos todo o carvão quase, praticamente. Deixamos 100%. Bem limpo. Em vista do que tava cheio de carvão. Provavelmente o barulho era por causa de um carvãozinho alto aqui, tava pegando na parte de cima do cilindro. Aí a gente vai conferir agora, galera, o retentor que a gente vai conferir direitinho e fazer a montagem dela. Depois eu volto com ela no funcionamento pra vocês verem como que ela ficou. Valeu, galera. Isso aí é a descarbonização que a gente fez. Limpamos tudo aqui. Entendeu, galerinha? Pra vocês terem uma ideia como que eu uso, galera, Solupan, galera, um rosa, bom pra danar, do vidro rosa, limpa bastante. Fica algum restinho, mas aí a gente bate descarbonizante, já limpa o resto, fica 100%. Agora vamos fazer a montagem dela. Então, galera, essa parte aqui eu vou mostrar pra vocês a montagem aqui, tá toda descarbonizada. A gente vai lubrificar bem aqui com óleo 2 tempos. Já lubrifiquei aqui com anti-ferrugem por dentro, pra não enferrujar as peças. E aí a gente molhou, né, aqui, ó, lubrificar cilindro também, tudo direitinho. Junta original dela aqui. Não vou pôr cola igual o rapaz pôs não, galera. Vamos colocar a junta no lugar aqui. E agora a gente vai colocar o cilindro aqui, ó. Você vai pegar os anel aqui, juntar ele bem juntinho. Deixa eu ver se eu mostrar pra vocês. Acho que não dá não. Não vou pegar não. Mas não tem eu não, galera. Você vai pegar ele, juntar ele no ponto certinho aqui, ó. Juntar com o dedo aqui, ó, no ponto dele, segurar. Do jeito que você segurou aqui, ó, você já vai vir com o cilindro, encaixar ele ali. Você pode ir rodando ele devagar assim, ó, e já encaixou ele. Mas já desce aí. O bom é fazer essas montagens, galera, sem a vela, que aí você pode puxar a cordinha pra ele acabar de encaixar aqui. Aqui o meu tá com a vela, mas tem muito segredo, não tem muito erro não. Confere os buraquinhos da junta, galera, pra não ficar fora. Aqui mesmo, os buraquinhos também fora, ó. Depois mais joadinho, o buraquinho dela prontinho. Aí agora a gente vai pôr os parafusos. Coloca aqui. Pra cá, galera. Também coloca um parafuso ali. Botou aqui. Agora o outro.
Agora é só apertar, galerinha. Aperta bem. Galera, o barulho acabou. O barulho certamente era o carvão que tava fazendo. Eu achei que pudesse ser aqui na frente, mas era o carvão que tava pegando na parede, na batida de cima aqui, ó. O barulho do motor parou. Instalando bonitinho. Pô descarga nele agora. Acabar de montar ele. O carburador dele tá todo danado também, vai ter que dar uma ajeitada. E pôr ele pra funcionar. Valeu, galera? Daqui a pouco eu volto de novo pra vocês. Tá aí, galera. A máquina toda revisada. Mangueirinha, filtro. Lavamos ela toda por dentro. Prontinha. Tá aí, galera, ela veio sem só o motor, o cara trouxe só o motor, tirou as peças dela lá. Aí tá prontinho, galera. Nós vamos só entregar pro cliente agora a maquininha, funcionando direitinho. Ela tava sem funcionar, tinha bastante defeito aí, deu uma revisão boa nela. E ela tá prontinha agora, tinha muito carvão acumulado aqui, por isso que ela tava fazendo que barulho na hora que você puxava a corda. E a gente revisou, descarbonizou tudo, limpou, tirou todos os carvão. E a máquina tá pronta para trabalhar de novo. Isso aqui o cara vai usar na bomba, tá, galera? Nossa região não usa muito essas máquinas grandes assim. E eles vão usar na bomba d'água, que é muita região de lavoura, de café. Galera, se vocês gostou do vídeo, puder se inscrever no nosso canal aí, deixar o like. E até o próximo vídeo aí, galerinha. Valeu, tamo junto.